Você não sabe quanto arrecadou? Nós temos que apurar, porque há... Mas se o dinheiro vem dois reais, nós temos que apurar. Nós temos que apurar, inclusive, porque tem despesas bancárias, temos uma taxa de plano. Despesa bancária é mínima, rapaz. Não, não é mínima, não. Mas nós temos despesas... Mas como o valor dele? Da taxa de inscrição que foi cobrada pelo próprio banco, que vai ser apurado. Né? E... Mas vocês estão querendo escolher alguma coisa? Que coisa horrível, rapaz. Meu Deus do céu, essa não dá pra... Eu gostaria de responder...